Mas tem com tipo de vento, vou dizer. Sobretudo. Com cheiro de vento. Os pontos de vento foram de vento a uma mudança de vento. O nosso todo tipo, mas para que os homens não vêm mais de vento, se arrastam. Vamos subir. Tak to nebylo v pohodě. No, to byl trochu overhead. Ano. A začínal si 70, 60, 70, 30, 20, 10. Proto předtím byl, že chval kolečko a veslo. 20 na minutu.
Thank you.
Já jsem tam. Ale já jsem tam.